Vai à guia, seguir. Meu, eu vou-te mandar este filme depois. Ah, os filmes, olha, isso é muito bom. Estava a passar os produtos todos. Sim, sim. Põe-te um bocadinho mais de lado, para lá de lá. Ok. Agora vai à Fortaleza da Guia, se faz favor. E já chega. Só para fazer um exemplo de tudo, estás a ver? Também tens lá uma visita. Vai pelo menu. Está nos palácios e fortresses, pá. Maximiza lá, se faz favor. Fazem um zoom. Man, lindo. Lindo. Vá. Agora fecha. Espetáculo, pá.